O Santander e o BES foram alvo de duas ocupações esta manhã em Lisboa. Trabalhadores da Carris e das empresas públicas do transporte ferroviário invadiram as sedes das duas instituições bancárias num protesto contra os prejuízos de mais de 3 mil milhões de euros gerados pelos swap. São contratos de financiamento de alto risco assinados pelas empresas estatais que implicam a fixação da taxa de juro, fazendo-a apenas variar segundo a evolução do petróleo ou do câmbio do euro. Uma delegação de 5 elementos dos sindicatos dos ferroviários deslocou-se à sede do Banco Espírito Santo por volta das 11 horas, mas pouco tempo depois foi desmobilizada pelos agentes da PSP. Nós pretendíamos falar com alguém, portanto, da administração deste banco, para solicitar que devolva, portanto, à empresa os dinheiros, os milhões de euros que foram desviados, portanto, através das swaps à própria empresa. E aos trabalhadores, que, por sua vez, e os utentes que estão a pagar com a redução dos salários aos trabalhadores e com o aumento das tarifas, portanto, aos utentes do transporte ferroviário. Algumas horas antes, por volta das 9 da manhã, um grupo de 8 trabalhadores da Carris entrou na sede do Santander, exigindo a restituição imediata dos mais de 35 milhões de euros de prejuízo causados pelos contratos swap. A nossa intenção hoje de vir aqui era de confrontar diretamente o seu presidente desta instituição com esta exigência de devolução imediata daquilo que é de facto esta transferência inadmissível de dinheiros públicos para o setor privado. Sem conseguir entregar a moção de protesto à administração do Banco Espanhol, os trabalhadores da Carris terão agora que mandar o documento por carta, que também será enviado aos grupos parlamentares. Estas duas ocupações acontecem no dia da grande jornada de luta nacional da CGTP contra o fim do feriado do Corpo de Deus e do trabalho gratuito.